O gol Sala Pro dessa semana é esse aqui do Kleber, do Atlântico. E conseguiu fazer o pivô em cima da marcação, o tapa por cima, que golaço! Kleber do céu, que indecência de gol, meu parceiro. Primeiro domínio, já sabendo o que ele ia fazer, e aí de costas pro gol ele lançou essa cavadinha. Que isso, Kleber, que nojo, mano. Golaço, aço, aço. Ele recebeu, fez o peão em cima da marcação. Oi, vem pra cá, Kleber. Depois desse golaço, o Blumenau virou pra 2-1. E no último minuto, ele de novo, Kleber, tirou mais um gol do baú da felicidade pra empatar a partida. Você gosta mais do Raça Negra ou do Silvio Santos? Raça Negra! 2 para o Blumenau, 2 para o Atlântico pelo Grupo B da LNF 2020.